Eu sou o Luca, Mendrake, Donigon, Ligos, Seurife, Monerdi, Satoshi, Fix, Night, Pedrux, Jeep. E essa é a Creative Squad 4! Olá, está no ar o Jornal Informativo da Creative Squad, trazendo a seguinte notícia. Knight enfrentou recentemente um desafio monumental, quando foi banido e teletransportado para outra dimensão. E lá ele se envolveu em uma épica batalha contra um jogador extremamente astuto. No entanto, nosso valente guerreiro não vacilou diante do perigo. E o final dessa grande aventura não poderia ser mais que incrível. Então, vamos para o telão! Da Creative Squad. No início da série, cada player teve a chance de pegar uma caixa misteriosa que podia ou não conter um item extremamente raro. E dentre 13 jogadores, adivinha quem foi o sortudo que conseguiu pegar esse item? Cara, são exatamente 13 pessoas no servidor inteiro, porque de 13, eu fui o único que pegou essa espada. Não faz nem sentido, eu só queria paz. Eu já causei muita destruição na Creative Squad. Não faz nem sentido isso estar acontecendo, calma. Cara, onde que eu vou conseguir guardar essa espada? Você foi Ah, não. Pegadinha de alguém de novo, eu não aguento mais isso. Tá, vou entrar no servidor. Você foi banido do servidor? Motivo? Você ainda não tá pronto? O que que tá acontecendo aqui, velho? Ah, beleza, tô entrando normal. Ué? Ligos? Night? O que aconteceu? Tá perdido? Sim, a gente não tá no servidor da Creative. Esse aí é o Ligons. Acho que dispensa a apresentação, né? O cara mais rápido da Creative Squad, o que usa a espada na mão esquerda, sabe resolver uns combos mágicos. Inclusive, segredinho aqui como quem não quer nada. Só entre vocês aqui, mas eu resolvo com o mágico bem mais rápido que ele. Mas isso aí a gente ignora, tá? Vamos focar no principal. Ó, eu cliquei pra entrar no servidor da Creative Squad logo depois de eu ter sido banido, porque não tinha sentido nenhum. E aí aconteceu isso aqui. Calma, você também foi banido? Por quem? Não, eu não sei por quem. Eu sei que, tipo assim, veio um cara, ele veio voando no criativo, me bateu e eu morri. Não, pera, tá, então tem alguma coisa errada. O meu, ele tava na minha base, tava escondido, ele simplesmente me deu um tapa e eu fui banido também. O que tá acontecendo, Ligos? Não sei, eu não sei que lugar é esse, que construção gigantesca é essa e o servidor da Creative Squad no 4 não é assim, mano. Primeira coisa que a gente tem que fazer é analisar a situação. Primeiro que isso aqui é absurdamente grande, então a gente não tá na CS, ou mudaram o mapa e a gente não tá sabendo. Segundo, apareceu alguma mensagem pra você quando você foi banido? Pra mim apareceu a mensagem que eu simplesmente não tô pronto. Foi isso que apareceu quando eu fui banido. Pra mim, falava que eu tinha que cumpra os desafios para voltar. Então, ó, Knight, eu acho melhor a gente tentar dar uma explorada por aqui, porque esse lugar é muito, muito grande, e se a gente continuar aqui, a gente vai ficar com fome e a gente precisa de comida. Cara, isso aqui é realmente absurdamente grande, então... Tá, então vamos por aqui. Vai. Não, por aqui. É por aqui, Knight. Não, é por aqui, Ligons. Cara, tem uma escada do meu lado. Tem uma escada do meu lado, é só subir. Ó, faz o seguinte, quem chegar primeiro ganha. E aqui que a gente se separa, em um mapa que a gente não faz ideia do que tá acontecendo. Ah, tudo bem, a gente dá um jeito. Beleza, já que o Ligons foi pro canto dele, eu vou pro meu e tentar pegar um contexto do que é esse lugar, que é uma construção aparentemente enorme e extremamente detalhada. Mas o que eu tô buscando aqui? Informações. Tem que explorar alguns cantos pra ver se tu acha alguma coisa. Aparentemente isso aqui é uma loja, mas... não dá pra entrar, né? Não tem porta. Tem alguma coisa aqui ou é só algo cenográfico mesmo? Ih... tem uma placa. F. Eu não faço a mínima ideia do que isso significa. Mas tem um F. Coisa boa. A gente vai anotar isso na mente e eu já tô começando a ficar com fome, então eu tenho que descobrir o que tá acontecendo aqui rápido. Tá, continuando andando aqui, eu não consigo reconhecer esse lugar. De todas as construções que eu já vi no Mine, essa aqui é a mais diferente que eu já vi. Tem alguma coisa aqui? Tem mais uma placa. Oh, ok. Temos F e O até agora. Será que vai formar uma palavra, alguma coisa? O importante é a gente chegar em algum contexto, em alguma coisa. Isso aqui vai... eu não sabia que esse botão fazia esse barulho. Mas aparentemente nada por aqui. E eu já cheguei na descida da primeira. Barril, barril, barril. Coisa boa, coisa boa. Não tem absolutamente nada. Coisa boa. Tem maçã dourada que tá com o nome de U. Ok, então é mais uma letra. Temos F, O, U. Não tem contexto. Eu simplesmente não consigo formar nada com essas três letras ainda. Nesse momento eu me pergunto como é que o Ligon está indo, mas já que ele decidiu ir pro canto dele, eu continuo no meu. Ah, olha só, parece ter uma parte aqui com algumas entradas. Acho que seria uma boa eu começar a dar uma olhada nisso aqui, mas descer é complicado, né? Ai, ai. É, foi tranquilo, foi tranquilo. Vamos por aqui que tá bem promissor. Eu vou ter que enfrentar alguma coisa, só não sei o quê. Como a minha mensagem envolvia os desafios, eu acho que é exatamente isso que eu tô tendo que fazer. Eu vou ter que completar
alguns pra eu, sei lá, ser desbanido. Você já fez algum até agora? O que eu descobri é que eu preciso fazer esses desafios, só que sozinho. Senão eu não volto. É porque, tipo, não faria sentido você me ajudar a fazer o desafio, sendo que você não recebeu a mesma mensagem, mas tá ligado? Mas isso é muito estranho, porque, ó, eu não sei se você reparou numa coisa estranha ali. Você tá vendo que tem um portal do Nether? Um portal do Nether? Pois é, ele tá fechado, mas adivinha quem veio nele? Não sei. O Fiorip tá aqui também. O quê? O Feu tá aqui? Eu não entendi. Ele simplesmente brotou ali e não tem contexto. Pera. Será que, tipo, você não pode me ajudar, mas e o Feu? Será que ele pode? Pô, então, acho que não, né? Acho que é desafio único tanto pra mim, tanto pra você e eu acho que pra ele. Ah, faz sentido. Tá, então eu vou continuar cumprindo meus desafios, só que o que eu acho que eu vou fazer é ver se eu acho o Feurip pra ver se ele tem alguma informação. Cara, você conseguiu falar com ele também? Eu consegui falar com ele bem rápido, mas vamos continuar. Eu acho que só falta aquela parte pra explorar. Se acontecer alguma coisa, a gente dá um jeito de voltar ao mapa, beleza? Fechou. Qualquer coisa me avisa, viu? Ok. Isso aqui é novidade. É uma espécie de parkour, só que tem muito tempo que eu não faço. Mas esse aqui não parece ser tão difícil assim. Tá, ok, é um pouquinho porque tem escadas, mas nada com que... Eu ia falar nada com que a gente não esteja preparado, mas vocês estão ligados que habilidade fora de PVP é uma parada que eu não tenho, tá vendo? Errei de novo. Eu sou literalmente o pior jogador de parkour da história. Depois de sofrer um pouco foi, vamos pular aqui e... Não! Ah, cara, não aguento mais. Vai, vai. Isso, boa. Tá, parkour de escada de novo. Esse aqui parece ser bem mais tranquilo. E eu tô finalizando, né? Acho que sim. Show. Pulou aqui. E... Nice! Subi! Coisa boa! Beleza. E tem um baú e nada mais. O que tem aqui dentro? Uma pérola do fim. Boa. Sorte. Ok, alguma coisa ruim tá pra acontecer. Eu não tô vendo nenhuma subida pra cá. Será que eu tenho que tacar ali em cima? Tá, beleza. Vou comer a maçã. Vou tacar a pérola ali em cima que alguma coisa de ruim tá pra acontecer. Ah, não. É pra te enfrentar, mas eu tô com armadura de couro. Ah, isso não vai dar certo, calma. Eu tenho que sobreviver a ele de algum jeito. Não sei como, mas de algum jeito vai ter que funcionar. Calma, vamos lá. Eu sei que eu consigo ganhar, eu não sei como. Mas uma hora vai. Ele tá usando escudo? Não sei. Mas vai no machado mesmo. Ah, não é muito difícil. Eu não achei que ia ser tanto. Calma, comi a maçã comum. Gira nele. Vambora. Eu tenho certeza que dá pra vencer alguém com armadura de diamante sem os itens. Nossa, a resistência dele é muito maior que a minha. Então vai a primeira maçã dourada. Calma. Opa, tá indo bem. Segura o escudo, segura o escudo, segura o escudo. Na hora que ele me bater com o machado, aí eu começo a atacar ele muito com a espada. Ok. Segura, segura. Eu não posso ficar tomando dano pra ele à toa. Segura, bate, bate. Uma hora ele tem que soltar o escudo. Ele comeu uma maçã dourada também. Ah, isso é ruim. Eu não sabia que ele tinha isso. Calma. Meu Deus. Ele tá dando muito, mas muito dano. Mas eu acho que é possível. Não é possível. É simplesmente impossível. Calma. Comeu maçã dourada. Seguro. Nossa senhora. Alguma peça minha quebrou. Agora eu tenho que acertar ele que acabou as maçãs douradas. Pera aí. Vambora. Eu não sei o quanto de dano dá a minha espada, mas uma hora vai. Última maçã e um sonho. Bora. Cara, eu vou morrer. Eu vou morrer. Pera, deu certo? Eu consegui? Ué, eu fui banido de novo! E eu voltei pra essa mesma tela e o Anebri tá online. Calma, calma, calma. Vai dar tudo certo. Entrei, não tô banido. A armadura tá aqui, meio destruída, e a espada de repulsão 10. Tá ótimo. Meu Deus do céu. É o servidor mesmo? Finalmente eu tô em casa. Nossa, de verdade, eu espero que isso nunca mais aconteça de novo. Gostou desse conteúdo? Então deixa seu like e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Inscreva-se no canal se ainda não é inscrito e principalmente ative o sino de notificações, assim você fica por dentro de tudo sobre a Creative Squad. E ajuda muito o canal a continuar crescendo. Por fim, o conteúdo usado nesse vídeo está o link na descrição. Obrigado pela sua companhia, até o próximo vídeo. Fui!